pessoal, beleza? Vídeo novo se iniciando, mano. Hoje é dia 4, domingão. Agora é meio dia e pouquinho. E tem entrega, mano, olha só. Tô levando ali um X8 Max do cliente. Eu não ia gravar nada hoje, cara, porque domingo é um dia que a gente geralmente fica mais de boa, né? Tem que ter um dia de descanso, né? Tem que ter não, né? Às vezes a gente tem. Se não aparece entrega, eu fico tranquilo, né? Mas se aparecer vendas o dia inteiro, eu sou obrigado a trabalhar. Mas como apareceu essa entrega aí, resolvi gravar, mesmo que seja um vídeo curto, né? É só pra mostrar pra vocês que no domingo, se tiver trabalho, a gente tem que ir, tá? Eu nunca deixo pra, tipo, pra amanhã. Se você recusa uma entrega, se a pessoa pede pra você entregar no dia e você recusa, ela não vai ficar só esperando, ela vai continuar procurando no marketplace, com outros vendedores. E ela pode muito bem fechar uma outra venda, né, uma outra compra, no caso, para ela. E no outro dia você não consegue mais concluir. Então eu nunca deixo para depois. Pode ser domingo, feriado, qualquer dia, mano. Eu não deixo passar, tá? Aconselho vocês a não deixarem passar venda, tá bom? Se aparecer qualquer dia, vai na mesma hora, né? Assim, se for possível. Porque se deixar para outro dia, a chance dessa venda, você perder essa venda, é bem grande, tá? Então hoje é domingão. Eu tô levando dois modelos porque eu tenho o X8 Max normal, que eu tô vendendo a 130 à vista, e o X8 Max Big 2.0. Inclusive, eu tenho o link deles na descrição desse vídeo aqui e de outros vídeos também. Cara, relógio que vende bem demais. Eu pago no X8 Max R$50 mais ou menos, e no Big R$60. Eu vendo eles aqui a 130 e o Big eu vendo a 160 à vista, tá? Ou 180 na parcela. Então eu tô levando os dois pra ele escolher. Na verdade, ele pediu o X8 Max normal, só que eu vou tentar convencer ele a comprar o Big, né? Que é melhor e a diferença de preço é bem pouco. Beleza? Então bora lá. Mano, parei aqui num estacionamento do mercado pra falar com vocês. Ó, o X8 Max Big tá aqui ainda. Aliás, o X8 Max tá aqui, o X8 Max Big eu acabei vendendo, tá bom? Então eu levei um outro modelo, um pouquinho mais caro, diferença aí de R$30, e o cliente acabou escolhendo. Não só falei, como mostrei, tirei os dois relógios da caixa, liguei a tela pra ele ver a diferença. É uma diferença gritante, né, cara? A tela do X8 Max, ela é bem melhor, aliás, do X8 Max Big, né? Ela é bem melhor, ela é maior, ela tem melhor resolução. E uma diferença de preço pequena, então ele acabou ficando. Muitos clientes, às vezes, pedem um produto mais barato. Não é porque o cara não tem dinheiro, ou a mulher não tem dinheiro. É porque eles não entendem, acham que é tudo a mesma coisa. Então, tipo, eu vou comprar esse mais baratinho aqui e economizar. Quando você mostra alguns diferenciais, você acaba vendendo um produto que você vai lucrar um pouco mais. E o cliente vai ficar com um produto um pouco melhor também, beleza? Faço isso e às vezes também eu vou na casa do cliente. Hoje eu levei os dois produtos para ele escolher. Às vezes eu vou na casa do cliente, eu nem levo tipo só os dois. Eu deixo, tipo, eu paro o carro na frente do cliente, abro o porta-mala, abro a minha caixa organizadora e eu deixo ele ver tudo que eu tenho. Ele pode tanto comprar um produto um pouco melhor, né? A diferença de preço não é tão diferente. Ou às vezes ele compra um bem mais top, bem mais caro, porque às vezes o problema não é dinheiro, ele simplesmente não entende, está comprando mais barato porque ele acha que é tudo a mesma coisa. Ou então ele pode comprar outros produtos também, fones Bluetooth, tem as minhas pulseiras, tem algumas coisas ali que às vezes ele nem sabe que eu tenho e ele acaba comprando. Você acaba lucrando mais, acaba fazendo uma venda que você já está no cliente, você já não vai mais gastar com frete, né, com entrega, né, com combustível. Então é ótimo quando você consegue fazer uma venda de um produto a mais no mesmo cliente, tá bom? O cara só ia comprar uma coisa, acaba comprando algo a mais ou comprando um produto um pouco mais caro. Isso aqui foi só uma atualização, cara. Provavelmente não vão sair mais vendas hoje, agora já é 12:35 no domingo. Então, domingo às vezes nem sai entrega, tá bom? Os últimos domingos, pelo menos, tá bem de boa, assim, não tem saído vendas. Hoje saiu essa venda aqui, acho que eu tô no lucro ainda, porque domingo, como é um dia bem parado, vender R$160 ainda tá muito bom. Então, só pra manter atualizado aí vocês, manter a frequência aí do canal. E mandar um salve aqui que eu acabei de lembrar, cara. Mandar um salve pro Guilherme, mandar um salve pro Ivan, que sempre comenta aí nos vídeos também. Pessoal, deixa aí nos comentários qualquer coisa, cara. Eu curto pra caramba quando o pessoal interage comigo, fala qualquer coisa, critica, né? Fala pontos positivos, pontos negativos, algo que tem a melhorar. Tem coisas que eu falo aqui que eu não tenho total certeza e a pessoa vem com uma explicação. Isso é muito bacana também. Me ajuda, ajuda outras pessoas também que acompanham o canal. A gente se ajuda, né, cara? Quando vocês comentam no vídeo, curte, quando vocês assistem, me ajuda pra caramba. E eu acho que eu consigo ajudar vocês com informações úteis aí pra quem tá nesse mundo da importação, quem quer aprender a vender, quem já vende, mas quer melhorar suas vendas e etc, né, cara? E também dicas de produto. Tem vários produtos que eu vendo aqui
que são muito bons, produtos que eu já vendo há muito tempo, que não dão problema, que tem uma boa saída e etc. Beleza, pessoal? Então é isso, videozinho curto aí. Tamo junto, não esquece, se inscreve no canal se você não é inscrito, curte, comenta e é isso aí. Valeu, falou, até o próximo vídeo.